É o Prodigy. Desta forma, o campus poderá auxiliar os estudantes nas atividades remotas neste período de pandemia. De acordo com o diretor-geral do IFPR Campus Palmas, Roberto Bianchi, serão concedidos auxílios de duas formas. Em equipamentos e de conexão, né? No caso da conexão, será um pacote de dados móveis, né? E no caso de equipamentos, ele será feito de duas formas, né? Uma por empréstimo de equipamentos ou por concessão de benefício, né, financeiro, para que os alunos possam adquirir, então, os seus equipamentos. O diretor informou ainda que o edital será feito em etapas. A primeira delas é para 86 celulares. Está aberto o edital, os alunos precisam comprovar, né, a partir dos itens lá, né, do edital, comprovar a renda, documentações, né, e eles vão concorrer, nesse primeiro momento, a esses 86 equipamentos, né. Depois virão outras etapas, então, para quem não for contemplado para esse pacote, né, inicial, terá, então, depois, ou para a conexão, ou receberá uma quantia, né, um valor em dinheiro para adquirir outros equipamentos. Os estudantes aptos a apresentarem a documentação necessária para o empréstimo do aparelho têm prazo curto. Informações no site do Instituto, palmas.ifpr.edu.br. Acessem imediatamente, porque o prazo é até dia 12, então é muito curto. Temos aí final de semana, feriado, mas o envio dos documentos é tudo por e-mail, né? Então tem lá todas as regras. Importante não perder os prazos, né? Porque se perder os prazos, não participa dessa primeira, né, dessa primeira etapa. É claro, não fica desclassificado nem apto a participar das outras etapas, porém perde esta primeira possibilidade.